Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos aqui trazer mais uma notícia para vocês em relação ao Bolsa Família, especificamente sobre o pagamento do 13º salário, tá, gente? Pessoal, está surgindo muitas dúvidas em relação a esse benefício, né? Que é um valor de R$ 150 em parcela única. Muita gente pergunta por que que somente o estado de Pernambuco vai pagar R$ 150, por que que não os demais estados? Primeiramente, pessoal, eu quero esclarecer aqui para vocês que é um benefício concedido pelo Estado. Então, o governador, a governadora, né, é que estabeleceu esse benefício. Não foi um benefício determinado pelo governo federal. Não, foi um benefício estabelecido pelo próprio Estado de Pernambuco, tá? Outra coisa que eu quero deixar aqui bem claro para vocês também. Nem todo mundo que reside no estado de Pernambuco vai ter direito a receber esse valor de R$ 150 em junho. Pois é, gente, nem todo mundo que recebe o Bolsa Família e reside no estado de Pernambuco vai poder receber esse benefício. Quem vai ter direito? Segundo aqui a página oficial, o perfil aqui oficial do estado de Pernambuco, somente os beneficiários que receberam por pelo menos durante 6 meses o pagamento do antigo Auxílio Brasil. Então, para que venha ter direito a receber esse valor do 13º, o beneficiário tem que pelo menos ter recebido 6 meses do antigo Auxílio Brasil. Tá bom, gente? Então, se você é um novo beneficiário do Bolsa Família, se você começou a receber tem 2 meses, tem 1 mês, tem 3 meses, você não tem direito. Porque, segundo eles, esse 13º ele está sendo pago de forma atrasada. Então, só vai ter direito aquelas pessoas que já estavam recebendo o Auxílio Brasil. Tá bom? Então, se você não chegou a receber o antigo Auxílio Brasil, você não tem direito, infelizmente. Então, eu vim aqui esclarecer essa informação para vocês. Se vocês tiverem dúvida, vocês podem ir lá na página oficial, lá no Instagram, certo? Do estado de Pernambuco, que vai conter essa informação. E o pagamento, ele vai seguir a mesma sequência do pagamento do Bolsa Família, NIS 1, dia 19 e assim sucessivamente. Então, na mesma data que caiu o pagamento do Bolsa Família, vai cair esse valor a mais de R$ 150. Beleza, gente? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Compartilhe essa informação para mais pessoas, para que possam compreender de fato como vai funcionar esse pagamento. Se inscreve em nosso canal. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos.